और जुड़ो। हाँ अरे टेक महाप्रसाद, वो हंग्री, इफ यू नॉट टेक महाप्रसाद देन यू स्पीक, आई ऑल्सो हंग्री, यू आर हंग्री, 9:30 ऑलमोस्ट। Então, a gente ouve, né, você, a gente ouve você, Gurudev, que se alguém critica Guru, a gente não deve olhar no rosto dessa pessoa, olhar para essa pessoa, olhar na face dessa pessoa, né? E se for um irmão espiritual, por exemplo, algum irmão espiritual estiver criticando o Gurudev, né, cometendo a parada, agindo com duplicidade, o que, que a gente deve fazer? O Dr. Maharaj, ele respondeu: ah, você simplesmente deve negligenciar essa pessoa, né? Assim, você deve ignorá-la, né? Você não vai glorificá-la e também não vai ofendê-la, não vai falar bem nem mal dela. Ah, essa pessoa, você deve considerar, essa pessoa é louca, né? É paga, né? Eu não vou me envolver com essa pessoa, assim. Você deve simplesmente ignorá-la, não glorificá-la nem falar mal dela também. Deve se afastar, digamos assim. They are already raining. Yes. Yes. Prem coming. Jugaita Nivishana. You know this sloka, Jana? Hola. Yeah. Sloka, yeah. I'm shy. Why shy? You are not shy. Always speaking blah, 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 blah. Hola, sloka. Jugaita Nivishanam Chakusha Paprishaitam Sunyena Jagata Sarvam Govinda Virangam. Jugaita Nivishanam. Rain comes. Chuva está vindo. Prema. You know this loka, no? Yeah. Hola. Jugaitam Nivishana Chakusha Paprishaitam Sunyena Jagata Sarvam Govinda Virangam. Fala, meaning. Então, o significado desse verso do Shikshatrika. Então que um momento na separação do Senhor é como se fossem yugas. Govinda vira reina mãe. Mundo parece vazio. means like in your separation, I'm feeling like one moment is like yugas and yugas. Million millions of yugas. Chakshusha pabrishaitam. What is the meaning? Jugaita nimishanam chakshusha pabrishaitam. The water always flowing from my eyes. My eyes. Mm. I like the rain. Rain, sorrow rain. Shravaner dhara jano bari barishay. Shravaner dhara jano nane bari barishay. Bhaktivinoda Thakur did the Bengali word. In the month of Shravan, water is always non-stopping. In the same way, separation from Krishna. Actually, this word is recited by Srimati Radhika. In Shikshastak, actual who is reciting? Inside? Srimati Radhika. The Krishna Viraha. The separation from Krishna and Srimati Radhika, she is crying. And one moment, the blink of the eye, she is thinking, millions and yugas pass. The yugaita nivishan chakusha pabrishaitam sunnayitam jagata sarvam. And this separation of Krishna, this whole world completely what? Empty. No one here. Yugaita nivishan chakusha pabrishaitam sunnayitam jagata sarvam govinda virahenam. Deshidas. So the Bhaktivinoda Thakur, he Bengali, or he explained, Shravaner Dhara Jano Bari Barishai. Yes, Shravaner Dhara means
in the month of Shravan. What are falling in India, especially in Bengal? And all is non-stopping, 3-4 days, completely what? Day and night. Here what you looking? Rain, non-stop, non-stop. So they crying, crying, crying. Water always? So for this radhisa. Viraha. Sunnayito maha gushtam grindro ajagarayati. This is also a verse composed by Raghunath Das Goswami. And when Rupa Goswami departed from this material world, that time Raghunath Das Goswami, he composed this verse. Sunnayate maha gushtam. Then now Gushta Braj is completely what? Empty. As like, what is it called? Sasan Bhumi, mean? Cemetery. Sunnayate maha gushtam. Grindra ajagarayate. Giriraj Govardhan is as like mouth of python. Python understand? And open his mouth. Grindra ajagarayate. Radha Kunda is as like the mouth of tiger. Bhagratundam. This thing. This is called viraha. Viraha means separation. Chalo. Many things, sir. All everybody understand. Hala Portuguese. You know these slogans? Sunnayati Mahagustam Grindra Jagrayati Tundayati Bhagratundayati Kundam. Rahitasya me. It's in your book. I tried to find online, I couldn't find in the internet. But you quoted in. Yeah, many times I quoted in the books. Fala. Porque está chegando continuamente, né? Está chegando aqui direto esses dias. Então, por exemplo, lembrou do verso do Shikshasa, de Gaitan, de Vishnan, de Akshusha, de Shaitan, de Shunaitan, de Gat Sarvam, Govinda Virayanami. Na verdade, o Shikshasa que é inteiro é o humor de Shimaterata, que é a própria Shimaterata que falou o Shikshasa, né? Através ali do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Então, está dizendo, ó, Govinda, quando eu estou sentindo, nem que seja um momento, um instante de separação longe de você, um momento parece milhões e milhões e milhões de yugas. E eu choro continuamente, lágrimas escorrem dos meus olhos. E o mundo inteiro parece vazio na sua separação. Então, também como o Srila Bhaktivinoda Thakura também diz no outro verso, que é como se fosse no mês de Shravana, que é tipo junho e julho, agosto, né? Na Índia, chove muito sem parar, né? Não para de chover, então fica na Bengala principalmente. Chove. 3-4 dias. Chove bastante, chove. Chove. Chuva de prema, né? Como o Gurudeva diz, é chuva de prema. Então chove muito. E aí o que acontece é o seguinte, que chove bastante, como no mês de Shravana. E Raghunatha Das Goswami também compôs esse verso, né? Shunaita Mahagusta, que vai dizer o seguinte, que quando Rupa Goswami também desapareceu desse mundo, né? Raghunatha Das Goswami ficou, né, sentindo muita separação intensa. Né, porque né, Mahaprabhu já tinha desaparecido todos eles, e agora Rupa Goswami também compôs esse verso dizendo que a Braja Vrindavana Gosta parece agora totalmente vazio, parece um cemitério, um crematório. Inclusive também Girindra, Giriraj Govardhana, parece a boca escancarada de uma piton, né, que é uma cobra, uma serpente. E aí também tem o Radha Kunda, que parece cobra, não é python, é uma piton, a piton, né? Que cobra é o Brazilian word for general snakes. But Python is specific, Python is specific, né? Fala Python, né? É, gente. Python, né? Ninguém sabe o que é Python. Sucuri? Brasileiro é um sucuri. Sucuri? Yeah, Amazon River, Python is very dangerous. Anaconda? Python is a really big snake. Python has like hood, né? Não. Chalo, what do you want to say? Wants to meet Inguli, me, to swallow me. Okay, now take Mahaprasad.
Oh, could you bring the jackfruits from there? É possível trazer jacas? Just in front of the gate, there are ali tem uma, many jackfruits. Uma jaqueira. Small. É possível trazer? Se for colher, tem que deixar cortar, né? Para sair. Porque se fazer na hora, ela não dá. Tem que sair o leite. Tem que cortar em quatro pedaços para a jaca sair um pouco de leite. Né? Fresh is good. You check if it's good, nice. Huh? Okay? Ah, take mom. Good. What is she like today? Key! Down these bars. Village in another. Então, um tipo de serviço para o povo. Vai ser fácil.